Danke para toda la sintonía de E-Noticia. Un saludo para todos los que nos siguen via nos live streaming www.cba2.tv, via Basilachel, via CureWatch y Ayana Holanda via de RTV7. Lágonos pasa para el Prome Informe. De forma sorprendente, algún habitante de área de Bandabao ha organizado una manifestación relámpago a Mejinta para vociferar el rechazo riba diferentes cambios que el gobierno está implementando. De acuerdo con Franz Lisilier, vocero de Solidaridad Sindical, e acción a Mejinta está hopi efectivo. En verdad, el pueblo de Bandabao ha puesto una acción, una organización. Die ene dan mal contento, abuta een actie om in de. En Patrice, zo'n jaren na, toen een nota, een kaart, een minister, een amanda, riba, een tres punten aan de dialoog, een syndicaat, een presentaar, een nummer die pueblo, paco, een ministerraad, een riparaco, een kaart, een nota papier, nada, die nota bissen, nada, enkel ook die deseo, een pueblo, tabata tinku, syndicaat, voor ze weer apen. E a gente tem um bloco, um caminho principal de Bandabao para Bahia Riba, para assim não chamar um membro de Bandabao, não chamar, eu orei, não chamar, para assim não pôr a passa e dolor do nome, para assim não me pôr força virar, de uma reunião já vai tarde. O objetivo com o habitante na Guita, porque não alugre? Sim, é o objetivo que não estava aqui, não alugre, para o mesmo mira, tem no momento que é tráfico, normalmente, tem hora de assim aqui, não tem tráfico assim aqui, não alugre, não é o objetivo, não está contente com não pôr a vociferar, não dolor, para um sindicato, para assim, um sindicato, não número 13, não inquietude com nós, assim, acaba com nós, bem, está assim, para o dolor de o povo não aqui. Na bolbe você verá é dolor não é não que mira é ajuste de mínimo longo aro ajusta maneira é ex-ministro lá Moni Cecília projetar bebira até o 2020 e o governo avisa que nanta bypassa é um de 2017 de um ministro e não somente 2018 nanta ganha indexere anto tabehasi estúdio não avisa não mais com classe de estúdio. Acostei de maneira ex-ministra da Moni Cecília a Agustar Petá e depois vai assim, o outro estúdio para o WAC do futuro conta seguir mantendo para nós não ganharmos com o gap que nós temos aqui. Está fora de aí, cheio de dois, tem discussão, riba é mínimo longo, então não aí, digo que tá basta que tipo de discussão não é, vão trapar, por exemplo, digo só. Também não vou esperar que não tem nada que o governo firma de um plano de governação que não está mirando, que não está sendo. Não mais desemprego está onde é ponto não alto de plano de governação para acabar com a pobreza. Então, ainda digo que com o contato 280 tradutores de UTS também perde trabalho. Então, passou o povo de Kosovo que não por carga nenhum mais desempregado riba e isla aqui. Silei a indicar que den reunião awe lo trece inquietud nan die habitante nan delante. De acordo com o vocero de solidariedade sindical, essa aqui está e comienzo. Quizás para amanhã está muito mais forte. 280 trador, nosso país, não por carga, nenhum mais, e na nota clapa, aceitar. E também a você verá que é trador nan de UTS, não tem confiança mais. De diretor-geral de UTS, e esse aí também não que mira a sociedade para somar nada de opinião. Que no momento de trata um simples trador, gerência da vice que não tem confiança mais de trador, e o trador está em seu retiro. Então é mesmo coisa, o work que trador não, da vice que não tem nenhuma classe de confiança mais de diretor, então não tem de que o governo não se possa algo, mas o governo tem a carta também de ser riba. Rat um comissário não, sorry, eu também tenho riba comissário não. Ando eu ri comissário não tenho quase não trabalho com nada chamado. Yes. Senhor Silvio, você vai em reunião AWE, vai mencionar que perspectiva você vai em reunião, que você forwacht como resultado da reunião aqui? Ok, o resultado da reunião, mas ayer nós estávamos tendo uma reunião com o sindicato, depois de ser a comissão de ação, assim, depois de ser o mitário 8, a comissão de ação, assim, e a comissão de ação. Tem reunião de mais promessa, avisa
para uma reunião às tarde, 6 horas, assim, é um grupo de ação e para participar na Kiko também está e ação na Colotim. Amanhã, nós começamos a ver de manhã, mas aqui rato, dor conosco, toca, cana e encaminhar e caminhar de processo democrático. Nós mesmos vamos ver a cena do sindicato, não, anche com o nosso saco, turta, riba, mesulinha, mas vamos fazer parte e assim nós vamos participar amanhã e a ação também começar. Bem, nós vamos falar amanhã também, mas pior que isso aqui? Sim, nós vamos falar isso aqui, pior que isso aqui. Pero toque responsável, essa aqui não estava responsável, é grupo que a organizar essa aqui, a organizar bom, não se chega não e toma é queixo não de não, e não me fosse virar essa ideia reunião já é tarde e me quebisa não também está welcome na reunião de a é tarde não por sinta depois para não ainda de Kiko plano nos tem para amanhã dos que e prensa também de evitar para ter a tarde para assim a prensa por crescer na época que deve passar amanhã dos. Cambiando de tema, ayer a Kirol acende su luz de Pasco. Na ocasião aqui, Yamil Lasten agradeci Turco a concretizar o projeto e a indicar que Kirol por mira de bom aia de compromisso, progresso e orgulho. Kirol é aia que está aia, cambina nos rende nan, tanto no mercado local como internacional, a destacar e tava a comprometer para dar mais e melhor serviço. Um compromisso com a redundar de um passo firme para o progresso de nossa companhia. Localmente, nosso soro, apesar de tudo reto, segue direita e brinda o serviço que o vosso povo de Corsó merece. Riba Arena Internacional, de outra banda, nossa companhia, chiquito, meio de tudo gigante de nossa indústria, assá de dar passo firme e expandir seu mês de mercado e fortificar sua posição de região. Não se estrechar laço com Cuba. E é para isso que bem terreno na Trinidade, a água está uma realidade. Está lhe com o orgulho e satisfação de mira tudo o qual uma isla chiqui, maneira nos dois de Corsó, porta grande de enje. Me está convenci que se nós cada duna de nos banda, comprometemos mês para si mais, melhor de nosso trabalho, para com nossa família, nos vizinhos, para nosso país, progresso de isla aqui, nos tua estima, luta sem dúvida garantizar. Nossa ducha é de toch? Nossa ducha é de toch? Te dê um forte chão, Reimann, em onde vis. No nome da família de Kirol, nos quero desejar a vós e a família felicidade de dia de festa, e que paz reina em vosso hogar. E que para 2018 nos permitir com convicção e percorrer para todo dia de novo nos assim mais e melhor. Adei! Nós somos feliz de ano de festa! Em 2018 vim iluminar e cargar com o nosso bom som. Boa noite, Xamar! Se gostar, vem cá, tem que llega casi de mi timbre la papá es lo rinda hoy está casi mi comer mañana la tarde con la fiesta por callar si te acompañan tanto estás lejos
tienes pena. Un bonito show, seguro, seguro. Cambiando de tema, de acuerdo con presidentes del sindicato STSK, Lutson Lucas, nan como presindicato tapara fuerte para atender el punto nan de discusión que arriba mesa. Según señor Lucas, gobierno amanda e carta con palabra bonita, pero nan como sindicato que mira acción de parte gobierno para el punto nan de preocupación. Nós como sindicato, nós temos um par de luna que está vindo a você virar e está na mesa com o governo. Voral riba é parte de aumento de sueldo mínimo para que o entrador está viva de circunstância que não está na mesa. Pero com o Kiko está a solução com o Sanque 13, um paro general. Kiko está a solução of o resultado com o Sanque? Bom, a volta para a Petro Grande é paro general, não sei se está um paro general, pero com tal está o sindicato não adrenta muito. Mobilização, estava a ter reunião também ayer com o qual nós sinta na mesa e também com a Comissão de Ação e palavração está com junto com tudo sobre o sindicato de Kosovo, nós estamos bem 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 ao tarde junto para nós por bem junto para bem dialogar e o com nós seguir. E isso está com tem uma circunstância agora que o sueldo mínimo está para ter também tem um retiro na Massal que está na caminha para com a situação na UTS e para coronar a obra de Cherry Ribebolo está com o aumento de 3,5% com o governo a Bimbi introduzir em pito de encabamento de AI. Nós, como sindicato, não responsável a busca reunião com o Conselho de Ministros, de qual nós arranhamos reunião semana passada, já com o Conselho de Ministros, caminha nossa Bimbi, me interessa nos pontos na adelante e lo qual que nós, como sindicalista, tamira a situação e lo qual que nós quer para guardar assim. Nós arranhamos também contesta de parte do governo, de uma carta ayer, quase tardecito. Ora que nós sinta de nós sendo junto com o sobrar sindicato para analisar a carta na nota vista net nada, está um momento com a palavra tem. E como sindicalista, bom, que da sinta e mira um governo está bem com medida para massacrar o povo que nós que temos feito, nós sabemos o sentimento e o dolor que temos que tomar lugar do povo. Mas nós mira aqui que o sindicato não está unido para sombra de situação que não está caindo a favor de tradona e o sindicato não está para pedir que está para trabalho para mínimo loan. Mas sabe que não está aqui que está passando. Está tomando lugar. Tem bastante tempo que a situação de Kosovo está roubo malo e também para traduzir o trabalho. Não está a companhia aqui de UTS, mas tem vários setores que ainda não têm trabalho. Hasta o visto injusto, hasta dois anos de trabalho que está retenendo sem de traduzir, mas não está pagando isso aqui. Abuso regular completo. Onde o sindicato está a todo tempo? Sindicato está batendo sempre. Está pensando dia sindicato não gosta de unidade sindical abinico é parte de formação sindical que mesmo de nós também está ganhando training, nós também está ganhando formação e nós está vivendo é sindicalista real maneira de conciliar. Senhor Lucas a indica que o sindicato não nota sinta man cruzar e para mira costa não passa sem assinada. De acordo com o senhor Lucas, está bom para turtrado afiliar no sindicato, particularmente para se tornar com mais mestre de representante para na boca de trabalho. Agora que está, que tem 10 sindicatos que têm solidariedade junto com o sobrado sindicato de Kosovo, nós decidimos que nós não podemos sentir como sindicalista, mira o qual está tomando lugar que passa bom de nós no nicho e sem dúvida de nossa parte. Está pensando o qual está passando aqui na mobilização, nós estamos a conscientizar o povo de Kosovo, voral e classe trador que está dentro do setor de horeca, supermercado, com pacus, que na mesa não podemos sair para na mesa. Então está pensando nós como sindicato, tem para nós brincar na interesse e nós a consciência do povo. Assim é bom, como eu quero que a tarde ou nós vim junto, nós planejamos e determinamos o que vai passar amanhã. O setor que você anuncia aí, senhor Lucas, você anda pensando algo para o setor aqui, por exemplo, ainda de Pocus, ainda de supermarket, mas aí você avisa o BBA, não tem representante. Você anda acercando um tique mais severo ou um tique mais agressivo para não por afiliar a qualquer sindicato para não ter representante? Direito de afiliação na sindicato tem direito livre que tem e é setor aqui também está livre para não afiliar na sindicato não, que tem que estar ali na ambiência. Que mende é caminho da tá, rancho abrir, que mende é pessoa não é, não pode qualquer sindicato que não pensa que pode sair na ambiência e sair para que não adelanto e afiliar não.
y televidente la que nos pasa mesora para el pronóstico de tiempo. Ewer, da un presentación de El Consolador, el único funeraria camina por dera vos ser querí después que solo baja también. Tempo está por lo general parcialmente nublado, con chance para localmente un o más aguacero breve. Temperatura máxima lo alcanza 31 grados Celsius y temperatura mínimo 25 grados Celsius. Viento lo sopla fuerte dirección oest y modera con fuerza 3 de 4. Principalmente durante el día o den aguacero, de vez en cuando basta fuerte de posiblemente fuerte de ráfaga de fuerza 5 de 6. Durante las próximas 24 horas, un disturbio arriba parte oriental de área de Caribe está sigue moviendo en dirección oeste. El sistema aquí lo sorbe para un aumento temporal de nubia de nuestra región, con chance para algo de aguacero arriba algún parte de Corzón. Más allá, el viento lo sigue aumentar gradualmente durante el próximo día. Condición de la mano lo está por lo general moderada, con altura de ola de 1 a 2 metros. Perspectiva de Charson Meinta está por lo general parcialmente nublada, con bastante viento y localmente lo cae un o más aguacero de duración corta. Y televidente es aquí para darnos pronóstico de tiempo. El Consolador es único agencia funerario que da un servicio anoche. Ewer. Estaba una presentación de El Consolador, el único funeraria que camina por dera vos ser querí después que solo baja también. Así que nos llega al final de nuestro informe local. Vamos a un corte comercial. Ahora nos está back, nos noticias internacional.